4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não para, não para, é assim mesmo, não para. Não para, não para, não para. Frente, costa, frente, costa, frente, costa. Você entra no jogo, você entra no jogo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bora, bora, ligado, ligado. 8, 9, segue o trote, segue o trote. Vamos lá, Bruno. Vamos lá.